Estamos lançando os membros do canal RTF. Você que gosta do nosso conteúdo e quer apoiar, mesmo que de uma maneira bem pequena, mas muito significativa, vão ser duas opções: o Clube da Luta e a Elite da Luta. São duas formas, duas opções para que você possa estar contribuindo para que a gente possa continuar produzindo conteúdo livre aqui no YouTube. Basta você clicar aqui no botão Seja Membro e lá você vai ver a lista de regalias que você vai ter aqui junto ao canal RTF. Lembra aquele saco de pancada onde nós gravamos Como Encher um Saco de Pancada com o saco da Gorila? Mês que vem ele já vai ser sorteado para os membros aqui do canal RTF. Dá um confere lá.